Enfiou o dedo na ferida e girou. Tipo Vokto. Pera aí, já volto. Enfiou o dedo na ferida e girou. Tipo Vokto. Pera aí, já volto. Enfiou o dedo na ferida e girou. Tipo Vokto. Pera aí, já volto. Enfiou o dedo na ferida e girou. Tipo Vokto. Pera aí, já volto. Enfiou o dedo na ferida e girou. Hello.